Então é isso, rapaziada. Operação Amazon, primeira vez aqui em Porto Velho, Rondônia. Olha onde estamos, hein, galera? Estamos aqui para prestigiar esse evento. Evento aí organizado pelo Geilson, entre outros. Já está separando os esquadrões. Eu faço parte ali do Exército Cruz de Sangue. Movimentando agora até a base e eu vou passando mais informações para vocês durante aí a gameplay. Tamo junto. Nós estamos aqui. Beleza? Essa é a trilha que nós viemos. É que ela vai estar junto com ele. Tenta se posicionar aqui, tentando pegar essa encruzilhada aqui, ó. Em meio às densas selvas da Amazônia, onde a vegetação espessa e a umidade sufocante se misturam para criar um ambiente desafiador, havia um sniper excepcionalmente habilidoso conhecido apenas como Fuzileiro Sniper. A Grace vai ser nossa navegadora. Mostra o mapa aí, Grace. Olha lá. Então aqui a gente está utilizando a regra PMA. A PMA, para quem não sabe, quem nunca jogou, já joguei já alguns jogos que é PMA. O médico aí é uma figura muito importante dentro do jogo. Toma um disparo, né? Tá em hit, tá morto. Você chama o médico vai vir, vai perguntar onde foi o ferimento. Você vai falar e você tem que falar um número. E esse número aí, de acordo com esse número, vai falar se o ferimento foi crítico, foi grave, se foi leve, se vai te colocar de volta no combate. Você foi um ferido grave, você vai ter que esperar algum tempo aí fora do jogo. É muito legal esse estilo de game. E eu, além de tudo, tenho as minhas missões secretas, na qual eu tenho alguns alvos específicos aí pra poder ser eliminado. Essa aqui é minha ficha médica, onde o médico vai marcar o meu ferimento. Então prepara, galera. Essa aqui é uma missão mais puxada pro realismo. Eu acredito que não vai ter muito combate, que a gente tem que eliminar alvos específicos, mas vocês vão viver uma experiência milcinha aí, debaixo aí de um calor de quase 50 graus, você tá louco. Aqui em Porto Velho, Rondônia, é muito quente, muito abafado, umidade muito alta. Você vê que o óculos tá já querendo embaçar. Vamos ver como é que vai ser. A operação que tá começando aí por volta das 10 da manhã e vai terminar às 6 da tarde. Ambiente totalmente diferente, onde eu nunca joguei, então o risco de você se perder é muito grande. A guerra na Amazônia estava em pleno vapor, com disputas por recursos, território e poder. Diversas facções rivais lutavam entre si, cada uma tentando garantir sua parcela de influência na vasta floresta. Entre essas facções, o Fuzileiro Sniper era uma lenda temida. Aqui é um ponto de combate. Então vamos catar um espaço e ficar escondido aí. Galera, deu uma parada aqui. Eu tirei a touca da cabeça porque aqui tá muito úmido, então tá molhando bastante. E eu vou ter que fazer o game sem a touca. Vocês vão ficar vendo meu rosto aí. Eu tô camuflado, mas a cara não. Vamos ver se um pouquinho mais pra frente eu consigo colocar a touca novamente. Porque tô suando o tempo inteiro, não é, parece que não é nem suor, parece que é água. É muito úmido, sabe? Então as gotículas elas se ajuntam e tá bastante calor, bastante quente. E isso é Brasil, rapaziada. Cada lugar é um clima diferente, é um estilo de jogo. O que torna interessante é isso, é tá vivenciando, né? O Airsoft em cada local do mundo, cada lugar de um jeito. É Ranger? É Ranger? Não. Então tá morto. Por quê? Porque eu sou civil, não pode atirar em civil. Caramba, rapaziada, nesse game tem civil, que faz parte do personagem, né, do enredo. Eu acabei atirando num, eu tenho que entregar minha faixa pra ele, acabei perdendo essa vida. Mas, né, antes de eu matar ele, a mãe dele chorar do que a minha. Então, melhor ele morto e eu vivo. Vamos pra cima, que ainda tem combate. Durante dias, o Fuzileiro Sniper se infiltrou nas linhas inimigas. Ele usava sua habilidade para desorientar e desmoralizar os invasores, sem nunca deixar rastros de sua presença.
Em uma certa hora da operação, uma das facções tentava expandir seu território às custas de uma tribo indígena que resistia com todas as suas forças. O fuzileiro sniper disparou de uma posição oculta, derrubando um dos líderes da facção invasora com precisão cirúrgica. Tô vendo, tô vendo, tô vendo. Com o ataque surpresa do fuzileiro sniper, os invasores recuaram, deixando a tribo indígena em paz. Sua intervenção rápida e mortal mudou o curso da batalha e salvou inúmeras vidas. Passa no tronco. Com parte da missão concluída, fuzileiro sniper precisa retornar à base. Vamos mudar a frequência do nosso rádio. Já passei. Já mudou, mas eu tô sem rádio. Tá rolando uma negociação, galera. Um refém que foi capturado. A gente falou que tava com a camiseta preta e com o pet do armário. Então o Abel tá com ele já, cara. Se ele morrer, atira. Não tô nem aí, você vai perder. Ei, escuta aqui, Diego. Diego, presta atenção. Ah, presta bastante atenção. Na hora lá, tinha um camarada. Tinha um camarada todo de preto com a etiqueta vermelha do Ardox, não era? Vermelho é Ardox. Eu entendo. Os caras me pegaram. Aí eu fui junto com o Delta, tinha um camarada aí. Aí eu dei quase uma bola fora. Mas vocês acharam uma maleta? Não, pronto, viu? Nós tínhamos uma maleta. Os Rainer tinham que levar os dois de lá pegar a maleta e trazer de volta. Ô, tá Bruno, tá de boa já? Não. Ô, Raid, tá de boa? Fuzileiro sniper é chamado para dar apoio à última negociação da missão. É isso, negócio de negociação é da hora, hein? Tá pro plano, né? É isso aí, galera, tá negociando, vamos ver o que vai acontecer. Louco, fica agachado e quieto, não levanta e não vai correr. Fuzileiro, sniper e a bala vai comer. Então corre, vai, recua agora. Fuzileiro tá chegando, vai te colocar de fora. Então corre, vai, recua agora. Fuzileiro tá chegando, vai te colocar de fora. Vai, vai. Fuzileiro, sniper. Vai.